Bem, a gente volta para esse bloco do programa. Eu já vou dizer para ela que ela já estava em falta aqui conosco, mas eu sei porquê, né? Brincadeira. Mas a gente recebe aqui a delegada da FIEP, né? A Sara Furtado, que é uma grande satisfação de poder estar recebendo você novamente. Seja bem-vinda ao Esporte Amazônia e sempre quando vem, vem com novidades, né? Seja bem-vinda. Eu que agradeço. Bom dia a todos, todos os espectadores. Esse é um programa muito querido. Nós somos todos muito fiéis a esse programa. Como você falou, é um programa tradicional e é um programa que tem tudo a ver com a nossa área de esporte, de educação física. Realmente estava em falta, mas ó, sou espectadora, viu? Assisto todo dia. Bebê, tá tudo bem? Tá tudo bem, grandona já. Olha só aqui, deve estar uma linda. Bem, a Federação Internacional de Educação Física, FIEP, através da Delegacia do Amazonas, na qual você é delegada, sabe? Está realizando aí o terceiro workshop de atividade física e saúde. Só que não somente isso, vai envolver outras ações dentro do workshop. Eu queria que você destacasse a todos. Não, a FIEP, como você falou, a Federação Internacional de Educação Física, uma instituição mundial, e no Brasil são 63 anos, no Amazonas são 41 anos. Esse ano a gente está promovendo várias realizações e, inclusive, agora a gente está divulgando o terceiro workshop de atividade física e saúde, que vai ser realizado num feriadão aí para todo mundo participar. Estratégico. Então a gente vai estar, além de oferecendo cursos, capacitação profissional, clínicas, palestras gratuitas inclusive, nós também vamos estar abrindo o primeiro simpósio de fisioterapia e saúde para os nossos parceiros da fisioterapia, que sempre prestigiam os nossos eventos. E agora a gente está preparando com carinho esse evento para que todo mundo possa sair mais capacitado para as intervenções profissionais. Olha, aqui ao fundo nós temos o banner junto com a programação. Eu não sei se o Neto dispôs do simpósio de fisioterapia e saúde, mas essa aqui é a programação completa. Eu vou pedir aqui para o Janderson, Janderson, se for possível, você pegar aqui, porque eu acho que o Neto não tem esse banner por lá. Tá bom aqui? É o primeiro simpósio de fisioterapia e saúde. Com certeza, os profissionais desta área, os acadêmicos, os que já atuam, os que estão se preparando, enfim, vai ser muito importante a preparação. Primeiro simpósio de fisioterapia e saúde, que vai acontecer no mesmo período, dentro do terceiro workshop de atividade física e saúde. Então, muitos palestrantes vão estar vindo de fora também, sabe? Sim, nós temos 6 palestrantes vindo de fora. Uhum. Né? Alguns são delegados da FIEP também em outros estados e estão super ansiosos para estar conhecendo a nossa terra. Muita gente vem pela primeira vez. Muita gente vem pela primeira vez. Alguns já são remanescentes, já tem público cativo aqui e sempre trazem coisas novas. Né? A gente tem o professor Alexandre Quirino, que é de Goiânia. Nós temos o professor Cássio, que é do Alagoas e é vice-presidente da FIEP no Brasil. Vai também estar fazendo É um renome. Tem o professor Gildásio, que trabalha com saúde e qualidade de vida, é do Paraná. Professor Everton Deix, que vem do Rio Grande do Sul, também é delegado lá. O Edson Leite, que é nosso parceiro aqui de Roraima. Então tem muita gente boa. Muita gente boa. Inclusive para o simpósio também tem muitos grandes nomes da fisioterapia local. E de fora também. Agora, aquele profissional acadêmico que nesse momento está nos acompanhando, que quiser aderir também à participação no workshop, aqueles profissionais envolvidos com a fisioterapia e saúde também quiserem participar, qual é o processo de ingressar no workshop e, consequentemente, o simpósio? Então, Ronaldo, a gente tem divulgadores em todas as faculdades, né? Inclusive no nosso site, no Facebook, por WhatsApp. Pode deixar isso como vai. Tem sido bem divulgado, né? Eu deixo o meu contato pessoal, né? E a gente atende todo mundo. É o 9330-6163, deve estar passando no VT aí. E o site da FIEP está à disposição, o e-mail também, para estar todo mundo entrando em contato. Mas as inscrições estão sendo realizadas dentro das faculdades. São 15, pelo menos, é isso que a gente destacou agora. São 15 universidades. A gente tem tido um aumento crescente, assim, tem sido muito grande a procura para o curso de educação física. Então, são várias universidades. A gente tem feito um trabalho de excelência na divulgação. Ontem ainda eu estava na Unip, quero mandar um beijo bem grande para todo mundo da Unip. Hoje vou estar na Fametro, na Estácio, para estar divulgando
o evento para que todo mundo participe, porque a FIEP não é uma instituição com fins lucrativos. O nosso objetivo é difundir a educação física. E a gente só vai ter uma educação física mais forte com a capacitação profissional. Por isso que a gente promove esses cursos, palestras, muitas vezes gratuitos. Às vezes a gente cobra uma taxa de participação até para pagar as despesas do evento. Mas é tudo muito para que o profissional, o acadêmico, ele se envolva com a profissão de maneira que se capacite, se qualifique e seja uma potência no mercado. Eu te confesso, Sara, que no período em que eu prestei vestibular, né? O meu segundo curso, que antigamente, não sei hoje, se escolhia 4, 5 áreas, né? Então você ia classificando até... E o meu segundo curso foi Educação Física, né? Primeiro foi Comunicação Social e Rádio TV, na qual eu sou formado, e depois foi Educação Física e o terceiro, Fisioterapia. Então eu fico muito feliz pela questão do crescimento e envolvimento dos profissionais que estão no dia a dia, os acadêmicos, os profissionais que atuam e cada vez mais, lógico, como você destacou, fomentando o profissionalismo do muitos gostam, outros não, de destacar como educador físico, mas o profissional de educação física. E esse é o processo, lógico, com a colaboração da FIEP, né? Isso, e eu já te digo uma coisa, nunca é tarde para voltar aos velhos sonhos, né? Uhum. Então, assim, a gente às vezes pensa que... Você é um excelente comunicador, você é um grande jornalista. E eu tenho certeza que no dia que você fizer Educação Física, você vai se apaixonar e muito, viu? E a FIEP está aqui para isso, né? Uhum. Lembrando também que a gente valoriza muito os profissionais locais. Então, a gente tem grandes nomes do nosso estado. São profissionais maravilhosos. Eu quero deixar um abraço para todos os nossos profissionais locais que se disponibilizam para estar aí com a gente num feriado, né, podendo estar com a família e tudo, mas eles vão estar lá conosco também, marcando presença. Olha, serão 4 dias, né, de workshop, mais um simpósio. Só para você ter uma ideia, os cursos nas áreas de fitness academia, atividades aquáticas, educação física escolar, desporto e treinamento, danças e ritmo, saúde e qualidade de vida, gestão e carreira. De todos esses cursos, assim, algo muito especial que vai ser colocado esse ano, sabe? Sim, esse ano a gente vai estar abrindo... Além do simpósio que vai ser o primeiro. Sim, né? O simpósio vai ser sensacional, a gente escolheu cursos ótimos, que o pessoal tem muita procura e às vezes tem que viajar para buscar um conhecimento extra. Mas esse ano a gente vai estar trazendo alguns cursos voltados para a área da educação inclusiva. Uhum. A gente tem tido uma procura muito grande de profissionais para essa área e uma deficiência na qualificação. Não que as instituições sejam deficientes na transmissão do conhecimento, mas é que é uma área tão vasta que só a formação não é suficiente. Sim. Você precisa buscar o conhecimento. Por exemplo, educação física inclusiva para as pessoas com deficiência, a atividade física na saúde, como é a intervenção do profissional de educação física na saúde, porque já existem processos seletivos para o profissional atuar dentro dos hospitais, das casinhas da família. Então, como é que esse profissional vai atuar? A gente também tem essa área de gestão, que é uma área também que está bombando muito no mercado. Né? O profissional de educação física, ele tem que se enxergar como um empreendedor, como um gestor da sua própria carreira, principalmente aquele pessoal que gosta de trabalhar com personal. Então, a gente vai estar trabalhando gestão, né, e também na organização dos eventos. E a gente tem várias coisas bacanas, a área do crossfitness, né, que tem uma área que está crescendo bastante, a área da fisiologia, biomecânica, dança. A gente vai estar trazendo dança contemporânea para quem gosta de dança de salão, que é uma área da atividade física também, mas qualquer pessoa pode fazer esse curso. A dança, desculpa, Sara, a dança ela cada vez mais está dentro das academias, né? O que antigamente se pensava, poxa, mas eu vou para a academia fazer dança, eu quero fazer musculação, eu quero correr na esteira, mas não. A dança hoje, de forma fundamentada, é uma atividade física desportiva, né? Claro, o que a gente entende é que toda atividade física, quando ela tem um propósito, um objetivo, ela pode ser trabalhada em diversas áreas. Por isso, o tema do workshop é as multidimensões da educação física. Eu posso trabalhar desde a recreação até a musculação, dependendo da minha intencionalidade. Então, o profissional ele tem que ter essa formação para abranger todas essas áreas e alcançar todos os públicos. Olha, é muito bacana quando você vem aqui, Sara. Quero agradecer muito a tua vinda.
a tua disponibilidade. Eu sei que para se organizar um evento como esse requer tempo, dedicação. E você também está com uma bebezinha nova. Mas eu agradeço muito a tua vinda. Se você também quiser deixar os seus agradecimentos, fique à vontade, porque sem o apoio daqueles que colaboram no dia a dia, às vezes são amigos e familiares, mas também são aquelas outras pessoas que estão querendo, que estão buscando que a educação física cresça de uma forma bem especial. E é o trabalho que eu percebo que a FIEP vem desenvolvendo. Então, claro, eu quero agradecer primeiro você, né, que sempre convida a gente aqui. É uma grande honra, um grande prazer estar aqui presente. A você, telespectador, que acompanha o programa, que tem essa busca pelo conhecimento, também pelas informações da nossa área do esporte. Eu quero agradecer ao governo do estado, eu quero agradecer à prefeitura de Manaus, que tem nos apoiado bastante em todas as nossas realizações. Eu quero agradecer também à Faculdade La Salle, que abriu as portas da instituição para estar recebendo os eventos da FIEP. Quero agradecer a todas as instituições de ensino superior, a todas as universidades do estado do Amazonas, que também abrem as portas para que a gente possa divulgar os nossos eventos, fazer realizações. Quero agradecer a todo mundo que está participando, as empresas que estão nos apoiando, e ainda estamos recebendo patrocinadores também, tá? Porque não é fácil, como você falou, a gente fazer um evento como esse, regional, um evento que tem crescido bastante, já é a nossa terceira edição. A quantidade de pessoas que se reúne, né? Exatamente. O nosso público tem sido crescente. A gente tem observado que no primeiro evento, onde eu alcançava 120 pessoas, agora a gente já consegue alcançar 500, 600 pessoas. Isso é muito legal, porque a gente vê que as pessoas estão cada vez mais procurando se qualificar e a formação. Busca de conhecimento, né? Eu quero agradecer a todo mundo que está participando, né? Dizendo que os cursos também, eles têm certificado. Essa certificação, ela é aceita em todas as instituições e empresas. Além de você estar se qualificando, também vale como horas complementares na faculdade. As inscrições podem ser feitas no dia também, Sara? Sim, as inscrições podem ser feitas até o dia do, né, evento. Uhum. Isso. Por exemplo, tem curso que vai começar no segundo dia do evento. Uhum. E você se interessou em fazer esse curso, você pode se inscrever no segundo dia do evento. Perfeito. Sendo que a gente está prorrogando valores promocionais. A gente está prorrogando até semana que vem os valores promocionais para quem quiser participar. Aceitamos cartão de crédito, né, para que todo mundo possa fazer da melhor forma possível. Perfeito. Sara Furtado, eu quero agradecer mais uma vez a sua vinda aqui. Eu quero colocar mais uma vez à disposição o programa Esporte Amazônia e o Amazon Sac de forma geral, para que a gente possa também ser uma ferramenta de difusão da educação física na região amazônica, que é o nosso papel também, tá bom? Muito obrigado. Eu que agradeço. Um abraço a todos. Aí, a gente conversou com a delegada da FIEP, a Sara Furtado, trazendo essa novidade do terceiro workshop de atividade física e saúde, com temas multidimensões da educação física. E dentro do workshop, o primeiro simpósio de fisioterapia e saúde. O evento acontece do dia 21 a 24 de abril, lá nas faculdades La Salle, em Dom Pedro, logo de esquina. É muito, muito fácil de encontrar. Mais informações, você pode ligar para o 93-30-6163. É isso? Com aquele 9zinho na frente. Fora do estado, código é 92, tá bom? Então tá feito o convite, vai lá prestigiar. Já vou acertar aqui com a Sara para me ir lá, que teve um curso aí que me interessou. Tá bom? Então vá lá prestigiar, você acadêmico, você profissional, busque cada vez mais qualificação, porque vários profissionais saem das universidades, nas diversas áreas e segmentos. Porém, o profissional deve sim se qualificar. Estou falando de o profissional.